Fortnite é um dos jogos mais aclamados dos últimos tempos, e ele tá chegando em seu quarto capítulo, trazendo um monte de coisas novas. Coisas essas que vão agradar tanto os antigos jogadores quanto os novos players. Aí eu pensei, pô, uma atualização que vai agradar novos players? Esse é o momento perfeito pra eu jogar Fortnite pela primeira vez. Sim, eu nunca joguei Fortnite, pelo amor de Deus, não fique pasmo por eu nunca ter... Ah, eu sei que eu pareço um velho de 80 anos que parece que nunca saiu de dentro de uma caverna. Então simbora jogar o capítulo 4 de Fortnite. E lembrando, caso você também queira conhecer o quarto capítulo de Fortnite, você pode baixar de forma totalmente gratuita em tudo quanto é tipo de plataforma diferente. Tem pra computador, pra consoles, pra dispositivos Android e até mesmo serviços de streaming, como por exemplo o Xbox Cloud Game e o Nvidia GeForce Now. Eu vou jogar com esse cara. Aê, galera, minha primeira batalha no Fortnite. Caraca, essa é a ilha nova do Fortnite? Essa é a ilha do capítulo 4? Que isso, mano, ela tá parecendo ser muito louca. Uai, peraí, eu tô numa fazenda? Uai, ninguém tinha me falado que o Fortnite passava na roça, não? Bom demais da conta, sorriso. Ah não, mentira. Olha o que eu já encontrei aqui, galera. A motoca da temporada nova. Que louco, meu parceiro. Olha, eu tô na roça andando de moto. Isso é muito louco. Olha, eu não sei controlar a moto não. Pode derrapar, que tem alguém metendo pipoco na gente. Olha, o cara tirando ali, ó. Nossa, a mulher passando e eu de moto. Peraí, galera. Vamos conversar. Eu preciso dar o fora daqui, senão eu vou levar pipoco dos outros. Ah, mano, é gente pra todo lado. Pelo amor de Deus. Achei uma arma, galera. Graças a Deus, agora eu tenho uma arma. Agora pode vir, rapaziada. O pai tá armado. Opa, parece que eu posso ativar um upgrade aqui. Primeiro, assalto. A primeira bala do pente do seu rifle de assalto causa dano extra. Uai, beleza, meu parceiro. Bom demais. Ó, tem mais uma arma aqui. Bom demais. Agora quero dar pipoco em alguém. Pode vir, galera. Pode vir. Eu tô preparado pra vocês. O Tião da motoca tá devidamente armado, hein? Eita, a barreira tá vindo, peraí, calma aí, não. Volta, caramba. Eu derrapei com a moto e fui pro lado errado. Opa, tô escutando pipoco, hein? Ah, beleza, consegui remédio, galera, tô precisando, porque fazendo gracinha lá, me lasquei. Ah, tem um cara ali, ó. Vem atrás da árvore, corre. Calma. Pera. Eu sou um lixo, mas eu matei meu primeiro bonequinho. Eu tô levando pipoco, calma aí. Eu fiquei tão nervoso que eu apertei os botões tudo errado. Oi. Alguém tá sentando pipoco, olha. Ah, é, meu parceiro, vem cá, não tem medo de você, não. Matei mais um. Obrigado pelo arco. Oi, tem umas água-viva flutuando no meio do céu. Então tá bom, então. Jezinho da roça já matou dois. O problema é que eu esqueci onde é que eu deixei minha moto. Ô, lasqueira, viu? Ô, deixa eu dirigir esse caminhão, pelo amor de Deus. Eu tô dirigindo um caminhão. Pô, aí sim, meu parceiro. Agora eu vi vantagem. Quero ver alguém me derrubar em cima da buleia de um caminhão. Oh, meu Deus. Não. O maior inimigo de um caminhão. Uma pirambeira. Nossa, o pipoco vindo. Quem que me atirou? Calma. Quem tá fazendo gracinha pra cima de mim? Deixa eu esconder nessa casa, galera. Vou esconder nessa casa. E ó, eu posso dar mais um upgrade, hein? Rifle reciclador. Armas de munição média tem a chance de não consumirem munição. Uai, bom demais. Beleza. Ô, cara ali. Peraí, moço. Calma aí. Não. Mais um. Eu nunca joguei esse jogo, velho. Eu juro que eu nunca joguei esse jogo, galera. Meu Deus do céu. Eu tô pegando tudo de todo mundo. Eu não sei o que eu tô fazendo. Só sei que eu sou ladrão, rapaz. Tem um cara ali, hein? Tem um cara ali. Calma. Nossa, querido, já começou o chumbo. Para de pular. Calma. Eu sou um lixo em FPS. Volta aqui. Nossa senhora, o que foi isso? Olha o tanto que o homem deixou, gente. Não tem nem espaço no inventário mais. Pô, mas eu queria esse tijolo, hein. Ia ser louco demais dar tijolar na cabeça da rapaziada. Tem um cara ali que eu já vi correndo, mano. Atrás da pedra. Olha ele, ele tá vindo pra cá, galera. Calma, ele tá atrás da pedra. Lá vem ele. Nossa, ele é bom. Ele me deu uns tirambaços do bom. Ih, minhas balas tá acabando. Agora que eu vi que minhas balas tá acabando. Ô, mas que beleza, viu? Não. Eu tô sem munição. Ah, mas que vergonha. Peraí, cara. Vamos conversar.
Matei! Fui sem querer, mano. Desculpa. Você tem munição aí pra mim? Pelo amor de Deus. Obrigado. Ó, tem um javali aqui. Será que eu consigo... Você sabia que javali é uma praga em Goiás? Caraca, galera, essa ilha nova do Fortnite tá muito legal, velho. Tá bonitaça. E é roça pra todo lado. Não é sério, gente. Onde é que eu deixei minha moto? Saudade. Ah, inclusive, eu acho que é uma boa. Eu recarregar minha vida, né? Tô chegando num ponto alto. Eu tô com medo da galera tá lá em cima pra meter pipoca em mim. Mas o cerco tá fechando. Não tem mais muito lugar pra eu ir, não. Olha, eu tô chegando no topo do mapa, velho. No ponto mais alto. Pelo menos no ponto mais alto dentro do círculo. Olha, eu consigo ver tudo aqui de cima. Alguém bota a cabeça aí pra fora. Pra meter o pipoco com vocês. Rapaziada, só tem mais 5 minutos. O ciclo vai fechar de novo. Se vocês não subir, vocês vão se lascar. Que isso aqui, mano? Apareceu uma caixa no meio do cenário. Ai, começou o pipoco. Ele chegou. Cadê ele? Filha da mãe! Pera aí. Calma. Nossa, ele me pegou de surpresa pra caramba, velho. Eu tava aqui quietinho na minha. Só esperando o tempo acabar. Ah, ele tá na montanha, mano. Meu Deus, eu tô quase morrendo. Calma. Tá ali, ó. Tá ali. Não! Não! Eu agarrei! Ai! Fiquei em segundo. Eu me agarrei. Pelo amor de Deus, Jesus! Você se estrambelhou todo tentando recuperar a sua vida, tentando atirar igual um... Sua colocação, segundo lugar. Ah, nem viu? Aí, galera, tamo de volta nessa nova ilha maravilhosa. E é ali que eu tô mirando, galera. Eu quero ela embaixo, ó. Eu quero a minha roça de novo. E se eu achar a motoca, mais maravilha ainda. Ó, tem uns caras pousando ali também. Nossa, tem um monte de gente pousando ali. Pera, eu vou um pouco pra trás. Vou pousar aqui, ó, nessa... Caraca, uma mansão sinistra. Ó, de casa, tô entrando, hein. Opa, já achei uma arma, beleza. Maravilha. Outra arma, mais uma arma. Ó, o corvo, galera, o corvo. Pipoco no corvo. Agora, cadê aquela galerinha marota que tava na fazenda? Cadê vocês, meus parceiros? A madeira vai jambrar agora. O cara ali, galera. Vem cá. Toma pipoco. Ah, como eu queria ter uma sniper agora. Matei. Nossa senhora. Quem precisa de sniper? O quê, meu amigo? Pô, eu queria achar minha motoca. Saudade dela. Achei um sniper, velho. Pera aí. Eu preciso pegar esse sniper. Eu nem sei usar sniper, mas eu vou... Sai! Boa. Aqui, ó. Nossa! Peraí! O cara tava muito em cima de mim, caramba! Olha! Matei! Boa! Meu Deus do céu, velho! Quase que eu fui pra vala! Eu sou muito ruim! Vou usar um kit médico aqui, galera. Pelo amor de Deus, não tô lascado. Boa! O cara ali... O Goku, mano! O que o Goku tá fazendo? Ele tá construindo uma casa! Calma, Goku. Eu só quero dar um tiro em você. O Goku pulou aqui embaixo? Ele tá ali, ó. Ele, ó. Goku não usa arma, não! Goku não usa arma, não! Olha, correndo! Não! Que coisa errada! Oxi! Aí, galera, fizemos mais uma pobre vítima. Opa, tem mais um ali. Calma. Nossa senhora! Eu não sei usar sniper, não. Ai, meu Deus, a barreira, velho. A barreira, gente. Eu não prestei atenção na barreira, não. Sebo nas canelas, fi. Ai, a barreira tá aqui. Meu Deus. Não. Ai, essa foi por pouco, velho. Meu Deus. Eu sou um jegue mesmo. Nossa, velho. Olha que louco esse cenário. Ó, tem um cara lá na frente, ó. Ó. Eu vou só correr, mano. Vou ignorar ele por enquanto. Nossa, deixa eu pegar esse jeep. Por favor, vai me ajudar demais, velho. Eu posso pegar, caramba. Aí sim, hein, meu parceiro. Nossa, drift no gelo. Vai. Não. Não agarra, não. O cara ali, ó. Eu vou atropelar. Volta aqui. Calma. Não deu, não. Pera, galera. Sai. Pera. Calma. Dano. Boa! Levei mais um. E o ciclo. Eu esqueci de novo. Acelera, Jesus. Acelera. Oh, pera. Olha o que o cara fez com a minha roda. Arregaçou meu carrinho. Tá, pera. Pega a motoca. Isso, meu amigo. Acelera com essa motoca aí. Ó. Boa, galera. Tamo dentro do ciclo. Não! Jesus amado, velho. Eu bati com um coco no chão. Ó, já tô atirando em mim, velho. Quem tá atirando em mim? Pera aí, pombas. Eu acabei de passar por um acidente motorístico. Hã? Ó, faltam só nove, hein. Vocês querem conhecer aqui, galera, minha casa de campo? Olha, o cara tá atirando aqui na minha casa de campo. Quem tá atirando, velho?
Oi. Calma. Cadê, velho? Onde é que tá vindo esses tiros? Vem que o cara já tá quase arrebentando a casa. Não, ele vai arrebentar a casa. Ah, você tá aqui! É o Naruto! Ah, pelo amor de Deus, Naruto! Pelo amor... Eu derrotei o Goku e o Naruto numa partida só. Então tá bom, então. Olha só, encontramos um container aqui. Caraca, isso aqui é uma bazuca? É sério mesmo? Eu tô com a bazuca. Eu estou armado com a bazuca. Se alguém vier de gracinha pro meu lado, ó. Peiba! Ih, por falar nisso, já tá vindo gente aí. Ah, o cara tá ali na pedra. O cara tá ali. Pera. Calma. Pera. Cadê ele? Eu vi você dando um sassarico aí atrás. Ah, ele tá ali, ó. Ele tá aqui. Calma. Pera. Aqui não. Oxi, o cara sumiu do nada. Olha, não. Boa, meu Deus do céu, que susto. Opa, ao ciclo. É melhor eu entrar pra cá. Caraca, eu levei 7 nessa partida. E olha quem tá me esperando, galera. A minha parceira, a minha querida, a minha amada motoca. Eu e você contra o mundo, minha companheira. O cara ali. Peraí. Oh, não. Não! O cara meteu uma bomba! Nossa, foi muito bem dado. Ó, mandou benzar. Eu tava com a bazuca, mas não ia usar uma bazuca estando do lado de uma construção. Explodir tudo em mim, né? Enfim, galera, primeira vez jogando Fortnite. Consegui pegar um segundo e um terceiro lugar. Até que tá bom, né? Você que joga Fortnite há mais tempo, eu gostaria de te convidar. Deixa aí na seção de comentários, sugestões, dicas sobre o jogo pra eu poder melhorar a minha gameplay e jogar cada vez melhor. E pra você que nunca jogou Fortnite, lembrando, você pode baixar ele gratuitamente no seu computador, no seu videogame, no seu dispositivo Android ou nos serviços stream. E antes de acabar, lembre-se que Fortnite é sempre muito mais divertido jogando com os amigos. Então, lembra de convidar os seus amigos para vocês poderem jogar juntos esse jogaço que é Fortnite. Rapaziada, muito obrigado por ter assistido esse vídeo. Até a próxima. Falou, você foi. Yeah! Desculpa, eu não sei para que eu fiz isso.